Pra cobra! Ah, faz tanto tempo que eu não faço vídeo, né? Passando um mendigo, né? A única coisa que eu soube só foi raspar isso aqui. Agora sim, agora eu tô no clima, agora de festa junina aqui. Agora que eu tô aqui, tô estiloso, tô na... Agora eu vou pegar toda mulher aqui que aparecer aqui, ó. Vou ter todo mundo aqui. E hoje eu vim falar, peraí, ops. Stop, peraí. Faltou o bordão. Fala, Furiosa! Não, você é burro, cara, que loucura. Como você é burro. Peraí que eu tá só me esquentando, peraí. Tá só melhorando a garganta aqui, peraí. Deixa o seu coelho tá na cadeira aí, peraí. Fala, Furiosos, Furiosas! Beleza? É toys. Então, hoje eu vim falar sobre festa junina e, porra, festa junina, a melhor coisa que existe. Mês 6. O que nós temos no mês 6? Comida pra caralho, filho. É a coisa que eu mais gosto é comida. Comida é pé de moleque, é farofa, baião de dois, eu sei o que tá acontecendo aí. Deixa eu ver aqui mais. Uma filha da puta. E não é só comida não, meu. É porque, ó, tem as tradicionais brincadeiras da festa junina. Tem o que mais? Bombinha. As bombinhas, o que nós fazemos com as bombinhas? Jogando os outros, assista as nossas vós, assista as nossas mães, finge que é tiroteio, pega um bomba dragão e começa a rodar que nem doido. Já sabe, né? Tem aquelas brincadeiras, deixa eu ver aqui, tem as quadrilhas, mas o melhor mesmo é a cadeira. Não sei se você vai brigar na minha cidade. Eu não sei se você vai brincar na sua cidade, mas tipo assim, aqui na minha cidade, não tem muito não, mas né, quando eu morava na minha antiga cidade tinha. Que era onde as meninas chamavam os meninos. Deixa eu me lembrar como é que era. Era as meninas, chamavam outro menino pra prender o cara pra eles. Pra eles se beijarem. E tipo, a menina pagava, né? E o bom nessa época é que, tipo assim, eu ganhava um bom dinheiro, porque eu era o quê? Eu era feio pra caralho, filho. Então eu botava pra aprender, né? Mas o problema era... Pegava ninguém queria me prender. Uma solidão. Ninguém queria ficar com eu. E tipo, a festa junina aqui da minha cidade vai começar... Da minha escola vai começar dia 16 e vai ter um de outra escola que é dia 9. Então, bem, eu vou gravar um take pra vocês no dia da festa, aí eu vou botar pra vocês verem, pra vocês. Me sigam no Instagram que lá vai dar tudo lá, todas as coisas lá, e beleza? Porque lá é a minha rede social onde eu mais vivo, então é toys. E hoje eu vim falar sobre festa junina. E bom, festa junina pra mim é uma das coisas mais assim, que eu mais acho legal. Porque tipo assim, ela é onde eu mais curto, como pra caralho, filho. Eu sou magro, mas também eu como pra caralho, filho. Como paçoca, como farofa, como paçoca, mais paçoca ainda. Tipo assim, eu vou falar um pouquinho sobre a cadeia, que era tipo uma brincadeira. O problema da cadeia é que no meu tempo, a minha me batia. Véi, eu sofria, velho. Eu sofria, a minha me batia. Pegava assim, começava a me bater, vai, paga. Que fica comigo, quer me bater, essa doida. Tempo, vou contar aqui uma história pra vocês, senta que lá vem a história. Tipo assim, tinha um tempo que eu tava na cadeia. Cadê a brincadeira, né? Não vou pensar que é cadeia de verdade não, viu? Bando de filha da mãe, que eu sei que você vai pensar besteira. Tipo, eu tava na cadeia e... eu ia ficar com a menina, né, porque ela ia me bater.
Porque eu não sei, né? Raciocínio de mulher eu não sei, né? Eu ia bater. Sabe o que ela não fez? Pegou um cinto. Não tem aquele cinto de cintura? Não tem aquele bichinho por aqui. Eu vou botar a imagem, vou arretar aqui para aqui, eu vou botar. Não tem uma parte de metal onde prende? Então, ela pegou essa parte aqui, ela ficou bem aqui, ó. Meu amigo, escorreu sangue. Escorreu sangue. Pense no rio que saiu sangue. Peraí. Ou. Pense na cabeça que saiu um pó de sangue, parecendo um rio, isso aqui todo escorrendo sangue. E eu falo assim, olhei assim pra minha cabeça, é sangue. E, velho, começou a sair sangue assim na minha mão e, na minha cabeça e, velho, foi muito, como eu posso dizer, foi legal e foi também muito ruim, né, porque minha cabeça era sangue, só bolão de sangue. Então, eu evito agora brincar dessa brincadeira de cadeira. Então, né. Mas o que eu mais olho assim é quando eu ia dançar quadrilha. Ou coisa boa era dançar quadrilha. Mas eu não dançava. Eu só olhava essa quadrilha, eu só achava boas quadrilhas, mas eu não dançava. Eu só desci umas 2 vezes e a minha dizia que eu fedia. Ah, sim, outra coisa, estou perguntando sobre o dia do desafio. E bem, o dia do desafio vai. Olha, eu estou tentando já algumas coisas que eu tô pesquisando algumas coisas que eu vou precisar ou não. E eu estou debatendo comigo mesmo para fazer o dia do desafio. Então eu não sei direito, eu ainda vou escolher os 10. Então, se você ainda não viu a postagem no Facebook, eu vou deixar a postagem bem aqui, ou aqui, ou não sei, eu vou deixar, eu acho que na descrição. E beleza? E comente lá se você quiser ver esse desafio. Curta o canal para fortalecer o canal, viu? Agora o YouTube atualizou, não sei se é para se inscrever aqui embaixo ou é. Peraí. Não sei se é aqui em cima ou aqui embaixo, tá tudo bugado agora no YouTube. E ative o sininho para não perder a notificação aqui desse canal, porque os vídeos são meio aleatórios, são todo dia. Um pode ser um dia sim, um dia não, outro dia pode ser um dia, um mês não, um dia, uma semana não. E compartilhe para os seus amigos, para ele ver um louco em pessoa. Então, deixe seu like. Muito obrigado. Valeu, falou e tal.